amigos do nosso programa Plantão de Respostas. É uma alegria estar com vocês novamente para falarmos sobre a doutrina espírita e hoje o nosso tema é Brasil e o Evangelho. 1. O Brasil é mesmo a pátria do Evangelho? O Brasil, segundo o livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, do nosso querido Chico Xavier, psicografando a mensagem de Humberto de Campos, tem a responsabilidade de ser a nação que venha a trazer para todo o mundo a exemplificação do amor e a exemplificação do Evangelho do nosso Mestre Jesus. 2. Por que os Espíritos disseram que o Brasil é o coração do mundo? Exatamente pelo fato de que está destinado a nós brasileiros a exemplificação do amor do Mestre Jesus. O fato de sermos um país de extensão continental e de termos recebido pessoas de vários países do mundo, de termos aqui pessoas de origens diferentes, de crenças diferentes, de culturas diferentes e vivendo de uma maneira harmônica, isso dá uma exemplificação do que é ser o coração do mundo, o coração que abriga todos sem distinção. 3. Por que tantas crises e conflitos, se Jesus transferiu para cá as raízes do seu evangelho? Porque nós ainda estamos num processo de evolução, que nós ainda estamos num período de crescimento e de aprendizado. E, obviamente, toda essa tarefa destinada ao nosso país é uma tarefa que tem que ser executada no decorrer do tempo, no seu processo de evolução. E isso demanda tempo. Da mesma forma como os alunos vão para uma aula, vão para uma escola para aprender e saírem de lá formados, nós também, como uma população, temos que cumprir essa tarefa do aprendizado. E nesse processo de aprendizado, é natural que apareçam os conflitos, que apareçam as divergências, mas que a gente tenha o bom senso e o discernimento de poder tratá-las de uma maneira equilibrada e trazer para esses conflitos as soluções conforme nos ensinou o Mestre Jesus. 4. Qual o papel do povo brasileiro perante o mundo? O papel do nosso povo é o de exemplificar que aqui nós vivemos em equilíbrio, que aqui nós temos a oportunidade de acolher pessoas de diferentes culturas, de diferentes nacionalidades, de diferentes raças, raças inclusive que externamente ou nas suas regiões vivem em conflito, mas aqui vivem de uma maneira harmônica. É esse exemplo que o povo brasileiro traz a todas as pessoas do mundo. Todos aqui são bem recebidos, todos têm a oportunidade do trabalho, todos têm a oportunidade de conviver bem. E esse exemplo é o exemplo que nós, brasileiros, estamos mostrando para todo mundo. 5. Vivemos tempos de inversão de quase todos os valores morais. O Brasil continua com sua destinação espiritual? Sim, o Brasil ainda tem a sua destinação espiritual de ser exatamente esse local que abriga, como eu comentei, diferentes nacionalidades, diferentes culturas, diferentes religiões. Nós aqui convivemos de uma maneira harmônica. Claro que temos os nossos problemas. Temos vários problemas, como acontece em vários países do mundo. Vários problemas que decorrem de situação econômica, decorrem das diferenças que existem entre as classes, das diferenças que existem decorrentes das desigualdades, mas tudo isso é tratado de uma maneira bastante harmônica. Vejamos exemplos recentes. Todo o povo brasileiro se solidarizou nas enchentes recentes que nós tivemos no Rio Grande do Sul. Da mesma forma como nós, brasileiros, somos solidários quando temos os problemas em qualquer região do Brasil, seja ele de uma seca muito agressiva,
seja ele de uma chuva torrencial, seja ele de algum problema de uma doença. Ou seja, o brasileiro, pela sua essência, é um povo acolhedor, é um povo que é solidário. E é exatamente esse comportamento que nós estamos mostrando para o resto do mundo. 6. Espiritualmente, podemos dizer que o Brasil é uma terra privilegiada? Sim, o Brasil é uma terra privilegiada. Nós hoje temos uma extensão continental, temos climas diferentes, temos vegetações diferentes, temos comportamentos diferentes de climas. Temos um país que no sul tem muitas vezes a sua situação de frio, como temos o clima quente no Nordeste, como temos o clima árido em regiões do Centro-Oeste e mesmo na região Norte. Temos a floresta amazônica, que é a maior floresta do mundo, que é o pulmão de todo o mundo. Então, além disso, somos um país privilegiado pelas belezas, com uma costa banhada pelo mar, com paisagens fantásticas, e também todo um interior muito bonito com a sua vegetação, com as suas planícies, com os seus planaltos. Ou seja, somos efetivamente um país privilegiado. E isso tudo vem confirmar o fato de que o povo brasileiro mora num país de grande extensão, num país que é rico, num país como se diz que tudo o que a gente planta cresce, floresce, dá, produz. E exatamente essa a responsabilidade que nós temos de utilizar da melhor maneira possível todas essas belezas, essas riquezas naturais que Deus nos deu. Fica aqui o nosso abraço carinhoso e nos encontramos no próximo programa.